Beleza? Pessoal, nós vamos fazer agora um treino de pegada, beleza? Vamos pegar todo aquele tijolo que tá ali, ó. Ó. E vamos levar para casa, começar a arrumar aqui na casa da Maria, aqui, ó. Ó o terreno aqui, ó. A areia já tá aqui, ó. O tijolo já tá aqui, ó. O tijolo aqui. Bora, criançada, começar o treino de pegada? Bora. Bora atrás de mim, bora. E tu, Ana Clara? Cauã! Oi, Ana. Ô, modejo. Olha a chuva aí, bora que vai chover. Entre em contato com a gente, 99981018000 e vamos ajudar a construir a Casa da Maria. A galera do Jiu-Jitsu Fortaleza.